Seu filho está doente e você, preocupado com os sintomas, faz uma pesquisa no Google. Surgem dois diagnósticos, virose e câncer. Mas será que é realmente um ou outro? Neste vídeo, vamos esclarecer alguns mitos e verdades sobre os principais sinais e sintomas do câncer infantil. Quais as dúvidas mais frequentes que você, pai ou responsável, tem sobre o tema? Já curta o vídeo e se inscreva no canal se você gosta desse tipo de conteúdo. Vamos às perguntas? Febre, fadiga e cansaço são indicativos de câncer? Não. O principal que a gente precisa observar é a recorrência dos quadros. O que não é normal numa criança é ela apresentar febre recorrente, fadiga persistente, um cansaço que não melhora. Esses sinais isoladamente podem significar diversos outros sintomas, mas combinados e persistentemente, sim, merece com certeza uma investigação. Excesso de gases, barulho na barriga, diarreia, pode ser câncer? Esses sintomas, por si só, também não são sinais de alarme, embora a diarreia, quando ela persiste além de 7 dias, também mereça investigação. É importante lembrar que o aumento de volume abdominal, ou seja, a barriga mais inchadinha, mesmo que sem o aumento de gases, aí sim também é algo que merece ser investigado. Por que que existe alguns tipos de câncer que são mais comuns na infância? Porque a célula de origem é diferente. Então, nos pacientes oncológicos pediátricos, geralmente são células mais jovens que acabam apresentando algum problema na sua multiplicação celular e acaba gerando câncer. Nos pacientes mais velhos, adultos ou idosos, isso acaba acontecendo devido mais a uma associação de fatores de risco, sol, cigarro, alimentação inadequada que acontecem cronicamente, ou até com o próprio envelhecimento natural mesmo, celular, e isso acaba acontecendo de uma maneira mais insidiosa. Então a gente diz que o câncer na pediatria ele é mais explosivo e o câncer na vida adulta ele tende a ter uma evolução mais lenta, mais insidiosa. O câncer infantil tem prevenção? Na maioria dos casos, não. O câncer infantil também, diferente do que acontece no adulto, não acontece baseado no que a criança fez ou deixou de fazer naquele momento, assim como os seus pais. É sempre importante reiterar isso, porque nasce uma mãe, nasce um pai, nasce uma culpa. Então, o câncer infantil, ele acontece principalmente ao acaso, embora, claro, possa acontecer síndromes genéticas familiares que precisam ser investigadas quando isso acontece, quando existem muitos casos de câncer recorrente na família. Mas, no geral, infelizmente, não é algo que possa ser evitado. Existe também associação com agrotóxicos, com benzeno na gestação, radiação na gestação da mãe, mas isso, como eu falei, faz parte de uma minoria dos casos. O tratamento do câncer pode afetar o desenvolvimento da criança? O tratamento do câncer ele pode ter diferentes efeitos adversos a longo prazo, tanto a médio prazo quanto a longo prazo. Isso depende muito de qual tratamento instituído e isso depende, por sua vez, do tipo de câncer. Então, existem alguns cânceres que a gente trata exclusivamente com cirurgia, esses têm uma menor incidência de efeitos adversos e existem aqueles que a gente precisa usar quimioterapia e outros radioterapia ou até mesmo a combinação desses três tratamentos. Então, mesmo dentro da quimioterapia e da radioterapia, existe uma variação muito grande quanto à intensidade desse tratamento e por si só também com relação aos efeitos adversos que podem vir deles. Crianças com câncer podem fazer atividades normais? Pacientes oncológicos em tratamento, no geral, tem algumas restrições, como a ida à escola presencial, como passeios em lugares fechados com muita gente, alguns cuidados com alimentação especiais. Tudo isso é conversado caso a caso com a família do paciente e com o próprio. Toda criança merece ter um pediatra para chamar de seu. Então, em casos de suspeitas, né, de doenças mais graves, de sintomas recorrentes, sintomas graves, contate imediatamente seu pediatra, agende uma consulta, procure ajuda. O diagnóstico precoce, ele aumenta muito as chances de cura na criança. Como eu mencionei, o câncer infantil é sim uma doença explosiva. Nem sempre a gente consegue fazer esse diagnóstico precoce, isso é muito importante para explicar para os pais, né, para que não se sintam culpados caso, mesmo eles correndo atrás de um diagnóstico, esse paciente chegue eventualmente num estágio avançado. Mas naqueles casos que a gente consegue
trazer esse paciente em estágios precoces, isso muda dramaticamente tanto a intensidade de tratamento quanto chances de cura. Então, se você suspeita de câncer, de alguma doença mais grave, procure seu pediatra. Gostou desse vídeo e quer continuar recebendo mais informações sobre saúde da criança? Já deixe seu like e compartilhe com todos os pais responsáveis que você conhece. Até a próxima!